Alice. Acorda, Alice. Então não foi um pesadelo. Não. Não foi um pesadelo. Como se sente? Que frio. O que vamos fazer agora? Aquele androide que vimos ontem me deu um endereço. Disse que encontraríamos ajuda lá. O trem passa do outro lado da estrada. A estação não deve ser longe. Consegue andar um pouco? Vem, Alice. Fica mais bonita assim. Parece muito mais humana assim. A polícia tá atrás da gente. É só isso. Pode ir. Colocamos guardas pelo bairro. Talvez alguém tenha visto alguma coisa. Ok, só me avise se acharem algo. O que vai fazer com isso? Não faço ideia. Pegou o primeiro ônibus que passou e ficou lá até o final da linha. A decisão não foi planejada, foi levada pelo medo. Androides não sentem medo. Divergente, sim. Eles ficam confusos com suas emoções e são irracionais nas decisões. Continuamos sem saber para onde foi. Não tinha nenhum plano e não tinha para onde ir. Pode não ter ido muito longe. Talvez.
Ela não vai longe. Logo, logo a gente acha. Vamos. Tá tudo bem?